Rita do Sapucaí é na região sul-mineira uma das mais atraentes e acolhedoras cidades, oferecendo através de suas vistas um aspecto do progresso que a caracteriza. 30 mil habitantes possuem o município, sendo que a população da cidade atinge a cifra de 11 mil. A igreja matriz, tradicional templo desta região, ergue-se imponente diante das objetivas da reportagem. Magníficas construções residenciais embelezam a já bonita cidade de Santa Rita do Sapucaí. Algumas das belas moradas foram objeto do interesse da reportagem cinematográfica. Estas sequências nos dão a mostra do bom gosto com que foi construída a mansão do Sr. Antônio Moreira Carneiro. Distinção, harmonia arquitetônica e conforto são fatores que se unem para mais valorizar esta excelente construção. Bonita edificação que sobressai no setor residencial é a de propriedade de Dona Alzira Portugal Renault. Aqui também se tem um exemplo de bom gosto e distinção. Em todos os detalhes, esta casa é motivo de admiração para os que a visitam. Uma das construções que valorizam a paisagem urbana de Santa Rita do Sapucaí. Aos que vêm de outra localidade, é dado apreciar uma após outra estas magníficas habitações que tornam mais atraente e acolhedora esta simpática cidade. Uma excelente morada é aquela de propriedade do Sr. Anísio de Azevedo Junqueira e do Dr. Pedro Moreira Renault. Seguindo este roteiro de visitas que a reportagem cinematográfica faz em busca das mais bonitas residências de Santa Rita do Sapucaí, registramos nestas cenas os aspectos da casa de propriedade do Sr. José Palma Renault. Mais uma vez é possível observar-se que em todas as suas características, esta é outra mansão que se faz admirar pelo bom gosto que inspirou a sua construção. A cidade pode orgulhar-se de possuir habitações que nada ficam a dever àquelas que se encontram nos bairros residenciais das capitais. Tudo isso é o reflexo natural da prosperidade que existe em Santa Rita do Sapucaí, um dos mais florescentes municípios da região sul do estado mineiro. Ainda focalizando as mais belas moradas que ora visitamos na cidade, vamos encontrar a residência cujo proprietário é o Sr. Ítalo Carlini. É outra magnífica e excelente construção que merece ser admirada. Estabelecimento de tradição pelo conforto e distinção que oferece aos que nele se hospedam é na cidade o Hotel Melo. Na residência do Sr. José Alcides Renault Mendes, prefeito municipal de Santa Rita do Sapucaí, colhemos estas cenas em que se apresentam os filhinhos do ilustre homem público. O
rio Sapucaí, que passa pela próspera cidade e que fertiliza as terras do município, se presta ainda a excelentes pescarias. Às suas margens é sempre possível ver inúmeros aficionados de tal prática. Mesmo os mais entusiasmados praticantes da pesca não se esquecem da hora das refeições. E num lugar tão agradável, o apetite é sempre dos maiores. Excelentes serviços são prestados aos automobilistas pelo posto Esso, de propriedade do senhor de Azevedo Silva e Companhia Limitada. Um dos setores sempre procurado pela numerosa clientela do posto é o da venda de peças em geral, mantendo estoque permanente que atenda à necessidade dos fregueses, garantindo a qualidade de tudo o que é vendido e cativando as simpatias dos consumidores pela proverbial gentileza que caracteriza o pessoal do posto. Os proprietários da organização contam com a preferência daqueles que precisam de seus serviços. Uma retribuição justa e que compensa os esforços feitos no sentido de bem servir os clientes. Outra secção muito procurada pelos proprietários de veículos é a de lavagem e lubrificação. Aqui também os serviços são executados dentro das melhores técnicas, nada deixando a desejar. Mais uma razão a satisfazer aos automobilistas da cidade e localidades vizinhas. Combustíveis e lubrificantes das melhores marcas são oferecidos aos consumidores por este bem organizado posto.